Ensinamento de Meixo Sama. O Dragão Dourado. Agora quero relatar um fato curioso referente ao Dragão Dourado, o protetor de Kanzion Bosatsu. Jamais esquecerei esse acontecimento ocorrido em 1929, quando eu era ainda fervoroso seguidor da religião Omoto. Não me recordo com exatidão do dia, mas acho que foi 19 de abril, data em que a Omoto realizava o grande festival da primavera. O líder espiritual Seishi Sama, mestre sagrado, Onisaburo Deguchi, oficiaria um culto, do qual eu iria participar no templo shintoísta da localidade que nascera o fundador da Omoto. Entre a cidade de Kameoka, onde me encontrava, e o templo havia uma distância de aproximadamente 8 quilômetros, os quais percorri de automóvel, na companhia de outro membro da Omoto chamado Jinmamuro, guardião de Deus. No momento da partida, chegou a esposa de um deputado federal, o senhor Shiga. Tinha vindo do estado de Saitama, norte de Tóquio, e nos pediu carona para ela e o marido. O carro partiu. Em seguida, veio-me o pensamento de estar ocorrendo algo misterioso com o nome Shiga, pois era também a denominação do lugar onde se realizaria o culto. Imaginei então que deveria haver alguma coisa em comum entre a cerimônia a qual iríamos assistir e o lago Biwa, existente no mesmo local. Depois da celebração, o mestre Deguchi dirigiu-se imediatamente para o lago Biwa, à beira do qual havia um famoso restaurante, de nome que não me lembro, propriedade de um membro da Omoto. Antes de voltar para casa, em 20 de abril, Deguchi escreveu 4 ideogramas e os deixou no restaurante. A água do lago se enfurece e sobe até o céu. No dia seguinte, 21 de abril, forte tempestade desabou misteriosamente sobre o lago Biwa, chegando a afundar 47 barcos pesqueiros. O fato foi noticiado pelos jornais da época. A causa de tamanha tempestade, segundo a revelação que recebi, foi a subida ao céu do dragão dourado, mergulhado há milhares de anos no fundo do lago. Então, no momento em que ia saltar da água, veio voando o dragão vermelho, conforme a Bíblia, Satanás, para derrubá-lo. Violenta batalha foi travada entre ambos, até a vitória do dragão dourado e a fuga do dragão vermelho para além do norte do Japão. Boa noite, boa semana para todos. Vamos continuar lendo ensinamento, estudando, cuidando das pessoas, tá bom? Fiquem com Deus. Obrigado.